É o seguinte, vamos agora com a sobremesa de morango e a Norma está preparadinha para esse quadro. Vamos lá então? Capricha, é nóis! Cozinha Caipira, apoio cultural. Lanchonete Ponto Máximo. Sabor e saúde, venha comer no Centro de Tubarão. E Produtos Jusil, uma delícia de história, vendas nos melhores supermercados. Oi gente, estamos chegando, mais uma Cozinha Caipira, uma pausa com a música sertaneja. Vamos parar um pouquinho de cantar e vamos falar de comida? Opa, e hoje tem uma sobremesa boa demais da conta. Eu tenho certeza que você vai gostar aí, tá bom? E a Norma, claro, tá aqui, firme e forte. A Norma não falha, tá certo, tá bom. Ô Norma, e hoje o que você vai preparar, o que você vai fazer pro povo de casa? Eu vou fazer uma torta de morango. Torta de morango? É, uma sobremesa, né? Uma sobremesa. Uma delícia, hein? Espero que sim. Vamos lá então? Vamos fazer, né? Você que gosta de morango, uma sobremesa de morango, agora, hein? Aproveitar agora a safra de morango, né? Que daí tá um precinho acessível, então... Nem sabia que era safra. É, safra, daí agora o preço vai lá embaixo, então tem que aproveitar e fazer, né? Por isso você comprou o morango? Por isso que eu comprei, claro. Nossa, essa aqui, ó. Vamos lá então, capricha, vamos aproveitar que o negócio tá barato, gente. Vamos fazer então a nossa sobremesa de morango. Aqui eu tenho bolachinha maisena, 200 gramas, né? Eu vou triturar para a gente fazer a base, né, da nossa sobremesa. Então vamos triturar agora para depois a gente amassar. Agora nós vamos colocar aqui 6 colheres de manteiga. A manteiga pode ser gelada. Meus olhos acompanhavam, olhando para trás eu vi que ela não descansava. Agora nós vamos amassar aqui, né? Misturando com os dedos até formar uma massa. Só capilão, só capilão. Ó, você vê que ficou uma massa, né? Que ela tem que ficar assim molhadinha pra gente poder forrar. Só capilão, acompanhe as batidas do meu pobre coração. Só capilão, acompanhe as batidas. Tá pronto, né? Já forramos. Agora eu vou levar ao forno por 15 minutos. Só capilão, acompanhe as batidas do meu pobre coração. Ó, para nós fazer agora nosso recheio da torta de morango, aqui eu tenho um pacotinho de gelatina sem sabor. Eu vou colocar meia xícara de leite. Eu vou deixar aqui 5 minutinhos para ela hidratar. Depois eu vou levar ao micro-ondas para aquecer. Tem uma menina linda que é uma coisinha. Ó, agora já aqueceu, né, o leite. Então vamos misturar para bater no liquidificador com os outros ingredientes. Aqui eu tenho uma lata de leite condensado, uma lata de creme de leite. Seu pai é muito valente, a menina. E aqui eu tenho um potinho de creme cheese. Onde eu converso com ela, seus lábios são. Agora nós vamos bater no liquidificador até essa massa ficar homogênea. Mira a brasa quando ela passa lá em casa pra buscar água na bica. Ó, agora nós vamos misturar aqui, né? Mas a gente não bate no liquidificador. Morango picado. Aqui eu tenho 2 caixinhas de morango picado. Você pode botar à vontade, pode botar uma caixinha ou vai a gosto de cada um. Aqui nós já temos a nossa massinha que já foi assada. E agora nós vamos colocar aqui e levar na geladeira por 2 horas. Eu estava só sem nenhum carinho, nenhum agrado, feito um objeto que ninguém vê jogado de lado. Eu estava triste como um boêmio no abandono.
Ó, já ficou 2 horas na geladeira, né? Nossa sobremesa de morango. Então agora nós vamos desenformar aqui e terminar colocando uma geleia de morango. Aqui eu tenho meia xícara de geleia de morango, né? Que a gente compra no supermercado. E eu vou misturar com 4 colheres d'água. Só pra ela. Benzinho pra lá, benzinho pra cá, dá mais um beijinho. Não importa o calor, depois do amor faz mais um carinho. Tô num pé de vento, não tenho tempo nem pra comer. Nossa garra vai de manhã ao anoitecer. Está pronta a nossa sobremesa de morango. Agora vamos levar à geladeira até na hora de servir. De madrugada, sento à beira do fogão, na cadeira de angico pra tomar. Uma sobremesa de morango, chique demais da conta. E hoje, quem é que tá aqui hoje? A Daiane. Opa, a Daiane, que é a esposa do Silvio. Pessoal de Criciúma, da TV Criciúma, Canal 19. Vamos chamar ela então? Vamos chamar, né? Chega, Daiane. A gente tá longe, né? E aí, Daiane, como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem? Joia? Tudo jóia. Chega mais pertinho aqui, Daiane. Chega mais pertinho. Aproveita, pega o pratinho aqui. Isso. Você vai se ver em Criciúma, hein? Com certeza, viu? Que legal. Vim tão longe pra parecer tão perto, né? É verdade. Vamos lá, capricha. Sobremesa de morango. Ela só quer ir no morango, gente. Só quer ir no morango. Isso. Uma delícia. Mais uma garfadinha, Isso. O negócio tá bom mesmo, hein, Norma? Tem bastante morango, né? Então tá... Muito bom. Tá barato, né? Tá barato. Bem bom mesmo. Uma delícia, parabéns. Ficou bem bom mesmo. É Daiane, né? Vai, manda o teu abraço, vai lá. Só pro pessoal de Criciúma que tá assistindo a gente. E o pessoal todo aqui, né? De Tubarão, a gente assiste muito vocês lá. Bom, continue. Com certeza. Não tira nós do ar. Um abraço pra você, tá? Obrigada. Valeu, essa é a Daiane. Obrigado, Daiane. Pode levar o pratinho, pode comer tudo. Norma, tem recado? Tem. Eu queria mandar um beijo para Dona Tecla e o seu Martinho Chip, que eu encontrei outro dia no café. E ela pediu que eu mandasse um beijo. Então, Dona Tecla e seu Martinho, né, um beijão para vocês, que são conterrâneos lá de São Martinho, né? Então, estão sempre nos prestigiando e continuam nos prestigiando. É isso aí. Então tá bom. Semana que vem tem mais, né? Com certeza. Gente, beijão, hein? Um abraço, valeu. E até semana que vem, se Deus quiser. Tchau. O mundo é meu colégio e Deus é o meu patrão. Não canso de agradecer, pra sempre quero viver nos confins do meu sertão.